O alarme está desligado? Está. Criou, gente. Agora vamos gravar no fundo verde, fazer aqui uns efeitos especiais. Ainda vamos ver se vamos usar ou não. Stay tuned. Ui, com essas vinhas nunca mais assisto. Tenho os pés. Isto é muito pico, isto é muito pico, vai, não está aqui, não. Tá bom, tá bom. Este é, é uma destas coisas. São bem comportados, não é? Tipo, mas este ainda é alto, vê-se que não. Ele ainda tem um salto.